uma pausa na publicação dos vídeos pra falar pra vocês que eu utilizei uma outra sombra, né, uma sombra líquida, por cima da sombra Chroma Fusion Cinnabar, que eu fiz o esfumado. Vou mostrar pra vocês que eu fiz a gravação. Então eu apliquei aqui por cima da Cinnabar, né, a pálpebra, essa sombra aqui, ó, essa sombra líquida. Ela é a Light Beam, ela foi uma sombra edição limitada, porém eu tenho ela aqui ainda. E eu utilizei ela e eu amo ela, super fácil de aplicar. É só passar por cima mesmo e depois dar umas batidinhas com o próprio dedo. Mas é uma sombra maravilhosa, super prática de aplicar mesmo. E eu apliquei por cima da sombra Chroma Fusion Cinnabar. Ficou lindo! Super fácil de utilizar. E após aplicar ele, né, abaixo da linha d'água, eu utilizei o pincel de côncavo pra poder esfumar. Então, assim, a gente tem pincéis úteis, né, que a gente vai improvisando. Então, eu improvisei com ele, super fácil de utilizar. E após aplicar ele, né, abaixo da linha d'água, eu utilizei o pincel de côncavo pra poder esfumar. Então, assim, a gente tem pincéis úteis, né, que a gente vai improvisando. Então, eu improvisei com esse pincel aqui de côncavo, esfumando esse lápis que eu utilizei abaixo da minha linha d'água. Eu adoro utilizar lápis assim. Geralmente eu utilizo ele e o lápis branco na linha d'água, né, pra dar uma abertura no olho. Porém, esse pincel aqui de côncavo, esfumando esse lápis que eu utilizei abaixo da minha linha d'água. Eu adoro utilizar lápis assim. Geralmente eu utilizo ele e o lápis branco na linha d'água, né, pra dar uma abertura no olho. Porém, hoje eu não utilizei o lápis branco, só utilizei esse mesmo e fiz o esfumado. Outra coisa que eu utilizei, esqueci de mostrar, salvar, enfim, não tá aqui na galeria, foi, eu fiz uma mistura de dois blushes e apliquei na massa do meu rosto. Vou deixar aqui os dois nomes dos blushes pra vocês. Só lembro de um, que é o Golden Cooper, mas eu vou dar uma olhada no outro.